produtos perto de você, acho que tem dois grandes clientes aqui, né? Tanto o empreendedor quanto o usuário final que está buscando algum tipo de informação. Para o usuário final, ou perto de você, acho que tem uma grande vantagem, que seja na internet, seja através de uma ligação de telefone, o importante é você ter uma informação qualificada. Acho que informação tem de monte, mas você ter algo específico, nível de qualificação para você não dar com a cara num endereço fechado, por exemplo, é super relevante. Então, o perto de você hoje, ele te dá a possibilidade de você procurar, por exemplo, na internet, desde chaveiro, farmácia, até um restaurante, até uma loja de eletrônicos, mais próxima de você, como o próprio nome diz, e você poder contar que aquela informação está sempre atualizada. A internet é muito boa para nascer informação, mas nem sempre ela mantém aquilo atualizado. E acho que essa é a grande vantagem de você que está indo buscar um tipo de informação, saber que aquilo está qualificado, está atualizado e com certeza é o melhor tipo de informação que aquele anunciante, que aquele empresário pode colocar para você. Para o empresário, a gente já faz um pacote de serviços que já coloca a linha em conjunção com uma visibilidade na internet, uma visibilidade no nosso call center e na lista telefônica, que acho que ninguém, nenhuma outra empresa do setor pode colocar isso diretamente de benefício e facilitar, né, a vida do pequeno e médio empresário. O mais interessante disso tudo é quando a Telefônica agora, junto com a Vivo, consegue prover esse tipo de solução para mais de 1 milhão de empreendedores, né, tanto em São Paulo quanto fora de São Paulo, e colocar em contato com esses 1 milhão de empreendedores, mais de 65 milhões de usuários finais, que estão sempre buscando algum tipo de informação. Então, acho que é essa conjunção, né, de quem busca com quem quer ofertar alguma coisa, que é o grande diferencial nosso, e a gente vai aproximar esses dois mundos aí com o nosso produto perto de você.